Está começando mais uma edição do Marcas e Máquinas Agro. No programa de hoje, você vai acompanhar mais uma edição do Campo e Ação, evento realizado pela Roche em Luiz Eduardo Magalhães, na Bahia. Tem muita emoção com a ação, viajando com V de Valtra. Influenciadores do agro e produtores rurais percorreram o caminho da fé com os seus tratores Valtra até a cidade de Aparecida do Norte, em São Paulo. No quadro Notícias das Marcas, a jornalista Elaine Valdez traz as últimas novidades do setor. A Rover 500 da Jacto é perfeita para uma colheita eficiente para alta produtividade. Suas tecnologias garantem a redução de perdas com maior preservação das raízes, economia de combustível através das transmissões mecânicas e um corte preciso e de qualidade. Confira! Olá, seja bem-vindo a mais um Notícias das Marcas. Veja só os destaques dessa semana. Para você, o que é ter fé no agro? Esse foi o intuito da ação realizada no último fim de semana, Viajando com V de Valtra. E nesse primeiro percurso, foi o caminho da fé com participação de influenciadores digitais e produtores rurais. Eu conversei com o diretor de vendas da Valtra, o Alexandre Vinícius de Assis, que falou sobre essa experiência de participar 3 dias com o comboio. Muita fé, né? A gente cada vez mais acreditar no Brasil, no agro. Acho que essa é a grande missão que fica aqui no final. Estou muito feliz de chegar aqui e ver todos esses clientes aí também nessa mesma missão, nessa mesma fé do agronegócio brasileiro. E o assunto é mercado. E as vendas de tratores e colheitadeiras de grãos subiram 21,3% no acumulado dos primeiros 7 meses deste ano, em comparação com o mesmo período do ano anterior, segundo a Anfávia. No total, foram vendidas 37.200 unidades neste período. A John Deere, a Rota Oeste Máquinas, rede de distribuidores no Mato Grosso, realizou um evento para apresentar a pá carregadeira 44G. E o intuito é apresentar aplicabilidade tanto na construção quanto na agrícola. Aliás, já notou a quantidade de linha amarela presente nas propriedades rurais em todo o Brasil? Já pensou em fazer uma viagem técnica agrícola com um roteiro feito exclusivamente para você?
Com um conceito de trabalho inovador, a Millennium Viagens te convida a explorar o mundo do agronegócio, rumo às maiores feiras internacionais de máquinas agrícolas. Acompanhe a agenda da Millennium Viagens para este ano, que promete agitar o mês de novembro. O CIMA, Salão Internacional de Soluções e Tecnologias para uma Agricultura Eficiente e Sustentável, realiza-se de 6 a 10 de novembro de 2022 no Parque de Exposições de Paris, na França. A EIMA International, feira especializada em máquinas e equipamentos para agricultura e jardinagem, acontece entre os dias 9 e 13 de novembro em Bolonha, na Itália. Realizado no recinto da Feira de Bolonha, reúne cerca de 1.950 empresas de 50 países, exibindo mais de 50 mil modelos de máquinas e equipamentos para todos os tipos de operações agrícolas. Entre em contato pelo site millennium.tour.br e faça já a sua reserva. No próximo bloco, você vai conferir o evento Campo e Ação da Roche. Voltamos já! Então nós temos uma missão de 20 hectares para plantar em 2 horas. É só pegar e trabalhar. Está aqui a chave, bom trabalho. Tá um trator hoje com 370 cavalos de potência e uma plantadeira a momento com 28 linhas com espaçamento de 50 centímetros. Motorzão aí, AcoPower. Turbo intercooler, baixa rotação e um alto torque. Estou com 60% já da área pronta. Vamos vencer essa meta aí rápido, rápido. Missão cumprida? Missão cumprida. Cultivar a terra é o primeiro passo para uma colheita de sucesso. Líder no mercado de máquinas e implementos agrícolas, a Tatu Marquesan acompanha o produtor há 75 anos e oferece um portfólio completo de soluções que vão desde o preparo de solo, cultivo, plantio, até a colheita e o transporte da sua produção. Experiência e conhecimento de mercado para que sua safra seja produtiva e rentável. Isso é Tatu Marquesan. No mês de agosto, a Roche realizou mais uma edição do evento Campo e Ação. Desta vez, na cidade de Luiz Eduardo Magalhães, na Bahia. Um evento de relacionamentos, aprendizado e muita tecnologia. Para apresentar as principais tecnologias aplicadas aos seus produtos e demonstrar na prática essas inovações, a Roche do Brasil realizou em parceria com seu concessionário Jaraguá, em Luiz Eduardo Magalhães, no Oeste Baiano, a segunda edição do evento Campo e Ação. Dividido em 4 estações com apresentação prática e teórica dos seus produtos, o evento Campo e Ação da Roche trouxe para Luiz Eduardo Magalhães, na sua estação número 3, o novo pulverizador Leb, com capacidade para 5 mil litros de calda, barras de 36 metros de largura e que chega também com uma tecnologia exclusiva para a troca automática dos seus bicos de pulverização. O sistema que a gente chama de Auto Select, eu consigo falar para minha máquina quais são os bicos que estão montados na barra, então eu tenho as posições definidas e eu coloco para ele quais bicos que estão, os tamanhos dele e as pressões que eu posso utilizar em cada um deles. E aí a máquina automaticamente vai entender qual é a variação de velocidade que eu posso ter. Por exemplo, o que a gente está mostrando aqui hoje é uma variação de 5 km por hora até 30, sem perder a taxa de pulverização. E conforme a máquina vai andando e acelerando, ela entende qual é a melhor combinação de bicos que a gente pode usar para fazer a pulverização. Então ela automaticamente seleciona um bico ou outro, ou dois ao mesmo tempo, às vezes até 3, se for necessário. Destaque também para a estação número 4, onde a Roche demonstrou
o desempenho da sua plantadeira só sementes Maestro Evolution, que oferece grande capacidade de armazenamento de sementes e melhor resposta de plantabilidade através do inovador sistema elétrico Ervac nas suas linhas de plantio. É uma máquina bem boa, precisão de plantio, desligamento linha a linha e um plantio melhor feito. Semente é cara e ela põe ela grão a grão, não remonta, não fica falha nos pedaços. Na estação número 1 do evento Campo e Ação, a Horsch apresentou o que vem por aí no seu portfólio de produtos. A gente está trazendo alguns equipamentos importados ainda da Alemanha, em algum momento vão ser fabricados aqui no Brasil. A gente está trazendo uma máquina que é o Cultro, que é uma máquina para manejo de palhada. A gente está trazendo o Partner e o Joker, né, que é um equipamento para nivelamento de solo e plantio de sementes miúdas simultaneamente, eventualmente com fertilizante também. E a gente tem o terceiro equipamento ali, é o Tiger, que é um equipamento aí que consegue agregar numa só máquina três operações. Eu consigo fazer uma graderadora, consigo fazer uma subsolagem e consigo fazer um nivelamento de solo também. A gente traz da Europa essa necessidade de ter que trabalhar com um rendimento operacional elevado devido à janela deles ser muito curta. E a gente está tendo esse desafio cada vez mais no Brasil também. Então a gente tem que trabalhar com velocidade, com qualidade, para que essa operação seja feita no tempo correto para propiciar um plantio e, consequentemente, uma colheita com altas produtividades. Na estação número 2 do evento Campo e Ação, os produtores rurais e demais convidados acompanharam a eficiência operacional da adubadora Evo CS, que além de adubar o solo em profundidade, faz a escarificação e também pode semear simultaneamente em uma mesma operação sementes de grãos miúdos. O Edir é especialista da Horsch e está fazendo aqui as demonstrações da Evo, adubadora e escarificadora, e mostrando aqui nessa trincheira como que isso traz resultados para o manejo do solo. Edir, exatamente o que você está apresentando aqui? Ok. O sistema de adubação que a Horsch propõe com esse tipo de equipamento é justamente a questão de nós realizarmos a adubação em profundidade. Tá? O fato de realizar a adubação em profundidade e em função do sistema ser realizado por hastes, nós conseguimos realizar a desestruturação do solo, que nada mais é do que a descompactação e para preparação. O que acontece com o trabalho? Nós temos a capacidade de antecipar a adubação do plantio dentro da posição de segurança para a adubação. Então, diferente da situação que é realizada em plantio normal e convencional, você tem a capacidade de posicionar nutrientes, como a situação do fósforo, trabalhar o perfil dentro da camada arável. Nós estamos acostumados a ir em feiras e ver as máquinas estáticas lá, e isso não dá uma ideia precisa ou perfeita do qual é o potencial da máquina, o que ela faz a campo. E um evento assim traz o cliente mais junto e vê qual é realmente o potencial e eficiência da máquina na sua aplicação no dia a dia. Com a presença de produtores rurais e concessionários Horsch das principais regiões agrícolas do Brasil, o evento Campo e Ação, no seu encerramento, ofereceu aos convidados um debate com quatro produtores rurais sobre as principais tecnologias aplicadas aos produtos Horsch e os desafios da nova agricultura. Na palhada, ela foi sensacional plantando muito bem, nascendo as plantas realmente. É 12 plantas que serão largadas, nasci as 12 parelhas, então ficou muito bom e aprovadíssimo. A fábrica lá na Europa, extremamente atenciosa com os agricultores brasileiros, né, trazendo muita confiança naquilo que os agricultores se empenham em fazer na agricultura, está aqui presente nesse evento, pôde conversar com muitos de vocês, então a gente também se sente feliz em fazer essa menção da presença da família Horsch aqui nesse evento. Em sua história, como família, tem muito em comum o que passou em Brasil desde os anos 80, o que los pioneros del plantío directo en Brasil pasaron y familias como familia Dijkstra, etcétera, eran pioneros para eso. Similar jugó el grupo Horsch en Europa o Alemania específicamente. Entonces eso lo vemos mucho
bueno, una, un espíritu común. Para nós sempre é um desafio trazer pessoas, trazer os concessionários como suas equipes, assim como os clientes. Apesar de todo desafio logístico, a gente conseguiu superar a expectativa em número e qualidade de agricultores que vieram nos prestigiar aqui. Tornar a agricultura mais sustentável, mais saudável, que a gente possa sim fazer com que a natureza, em conjunto com o ser humano e com os equipamentos, com as máquinas, consiga se desenvolver e consiga trazer um resultado e também, consequentemente, um alimento saudável para a mesa de toda a nossa população. Não saia daí! No próximo bloco você vai acompanhar o Caminho da Fé com a Valtra. Voltamos já! A tecnologia no campo chegou para ficar e para te ajudar também. O Jacto Connect faz parte do ecossistema digital da Jacto. Ele unifica o acesso aos produtos e serviços da empresa e facilita o seu dia a dia. Tudo ao seu alcance para quando precisar. Você pode abrir um chamado muito mais rápido e ser atendido pelos nossos especialistas em todo o Brasil. Pode conferir os mapas de todas as operações realizadas com as suas máquinas Jacto, reduzindo custos e aumentando a eficiência operacional. Também pode compartilhar informações com todos da fazenda num toque, realizar treinamentos e acessar a documentação técnica dos seus equipamentos Jacto. Se quiser vender uma máquina usada, o Connect também tem um classificado em parceria com a OLX, que abrange todo o Brasil e oferece mais visibilidade para a sua oferta. Se precisar de crédito, não perca tempo e simule um financiamento com nossos bancos parceiros. E se você já tem um, vai acompanhar o andamento passo a passo. Faça parte do ecossistema digital da Jacto para aproveitar todos os benefícios. Baixe já na loja de apps do seu celular. Jacto Connect, junto com a Jacto, sem sair do campo. No convite da Valtra, o Marcas e Máquinas acompanhou o comboio de tratores nos quilômetros finais do Caminho da Fé. Do bairro Gomeral, em meio às altas montanhas e vales em Guaratinguetá, interior de São Paulo, até a chegada emocionada à Basílica de Nossa Senhora Aparecida, em Aparecida do Norte, São Paulo. O que é ter fé para você? Saber que a gente está fazendo alguma coisa para produzir alimento para a casa de cada pessoa. Acordar todos os dias com o propósito de falar de um dos setores mais prósperos do nosso país. O agricultor acredita que vai produzir, que vai plantar e que vai colher. Esse é o que nos move todos os dias, todas as manhãs. A fé que une o agro foi o que inspirou a Valtra a criar uma ação inédita que reuniu um time de influenciadores digitais do agro, produtores rurais e representantes da marca. 5:30 da manhã, 13 graus em Guaratinguetá, interior de São Paulo. E você vem com a gente para acompanhar os passos do último dia do Caminho da Fé com a Valtra. Nessa primeira viagem, o percurso escolhido foi o Caminho da Fé, trajeto de peregrinação brasileira em direção ao Santuário de Aparecida do Norte, inspirado no caminho de Santiago de Compostela, na Espanha. Formado por 13 tratores de várias gerações, a romaria durou 3 dias, saindo de Paraisópolis, Minas Gerais, no dia 8 de setembro e chegando a Aparecida do Norte no dia 11. Uma história dessa com esse tratorzinho, que ele é 1959, o primeiro trator vindo da Finlândia e foi trazido pelo meu avô, meu finado e saudoso avô. E quando a Valtra iniciou esse projeto do Caminho da Fé, pô, os caras, o Betinho, Nilson, você vai ter que ir com o trator 33. Eu falei, será que aguenta? Demos um tapinha. Não é fácil, dói as costas, a marcha não entra. As energias de Nossa Senhora e do meu avô tá fazendo a gente terminar esse Caminho da Fé. Ele vai aguentar. Bateu agora, ele pegou. Parece que ele está ansioso para chegar mais do que nós. Uma equipe animada, equipe de fé, de carinho, dedicação, né? Determinação, porque é muita serra, é morro. Se não tiver determinação, a pessoa desiste.
E outras, a gente encontra vários peregrinos também pelo caminho, né? Cavalo, de bicicleta, de a pé. E a gente teve a oportunidade de estar com a Valta e fazer esse trajeto todo de trator. A gente que é do agro, isso é, não tem preço uma participação dessa. Se o trator fosse o seu filho, você queria levar ele na Disney, não é? E o caminho da fé é a Disney do meu filho. Nós vamos fazer o caminho da fé com os nossos tratores hoje. E vamos levar isso para a missa do domingo. Antes da partida, uma oração para começar bem o dia. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Vamos lá, moçada, vamos com Deus. Em meio às belezas naturais do bairro Gomeral, último trecho da viagem, distante a 30 quilômetros do centro de Guaratinguetá, São Paulo, a Romaria desfrutou de paisagens exuberantes e das altas montanhas, com seus vales profundos no coração da Mata Atlântica. E assim, quilômetro a quilômetro, a Romaria de Tratores foi se aproximando do seu destino, a Catedral Basílica de Nossa Senhora Aparecida, considerado o maior santuário mariano do Brasil. Já em Aparecida do Norte, na reta final até o destino, os participantes fizeram questão de entrar com suas respectivas famílias, que os acompanharam desde o primeiro dia. A princípio, o maior medo, né, era que a gente não conseguisse chegar, já que a gente trouxe as máquinas mais antigas, né? Mas no decorrer do caminho deu para ver que estava tudo bem, dando certo. Desde o início, quando a gente iniciou o projeto, eu já deixei bem claro com o pessoal, ó, eu vou, mas a minha família vai junto comigo. Os meus filhos, a minha esposa, eles irão comigo. E assim foi que aconteceu. O caminho da fé foi sensacional. Tá aqui com a nossa família, com nossos amigos, com os nossos clientes. Não tem coisa melhor. Estamos na casinha da nossa mãe. Acho que foi um momento muito bom para todos e finalizar aqui com a família, acompanhando nós aqui no nosso trabalho, no nosso dia a dia, foi perfeito, gente. A única representante mulher do grupo, a influenciadora digital Aretuza Negri, ficou bem emocionada. É a construção de tudo que a gente viu. A gente viu esse projeto nascer, viu a ideia lá do comecinho. E saber que a gente está falando um pouquinho da força do agronegócio, é mostrar o que a gente faz para a população. A gente via a cada sorriso, a cada Deus abençoe que a gente ouvia na estrada. Então foi muito emocionante, algo que chega a ser até indescritível. É só viver nessa aventura para saber como que é. A gente aceitou o desafio aí de participar junto com o pessoal. Eu acho que, sem sombra de dúvidas, a equipe aí foi essencial para a gente concluir o caminho, né? Um ajudando o outro, aí, um sempre ao lado do outro. E graças a Deus conseguimos concluir o caminho, chegar na nossa meta aí, que era no Santuário de Aparecida. A todo momento você lembra, né, o porquê você está fazendo o trajeto e pensa em Nossa Senhora e pede para ela que ela te dê força para seguir o caminho. Acordar domingo sabendo que vai chegar aqui no Santuário já foi muito emocionante. Eu olhava para trás às vezes, vendo meus amigos emocionados já durante o caminho. E quando a gente estava chegando de longe, a gente vê o santuário de longe, a gente começa a se emocionar com a gente e a gente cria uma afinidade com o trator que veio com a gente. A gente vem conversando com o trator, obrigado, estamos chegando. Assim, o domingo tem que fechar com chave de ouro no domingo, né? Você ir na igreja, né? Você chega nesse santuário maravilhoso de domingo, essa é a maior emoção. A gente acordou já emotivo. O domingo, sem dúvida, chegar aqui com meus amigos foi muito emocionante. Muita emoção, estamos chegando aqui depois de 3 dias na Basílica, aqui em Nossa Senhora de Aparecida. E foi uma felicidade, além de poder estar todos esses dias com essa equipe de clientes, influencers e concessionários, mas também passamos em diversas comunidades ao longo desses 3 dias, poder interagir com essas comunidades, com essas pessoas. Foi um evento muito emocionante que com certeza vai marcar a história da nossa marca e de todos os nossos colaboradores. Para finalizar, uma última oração do grupo em agradecimento pela chegada tranquila. E claro, entrar na Basílica e agradecer principalmente pela fé que move o agro todos os dias. Você tem mais uma oportunidade para ficar por dentro do universo da mecanização agrícola, a revista Cultivar Máquinas.
Além dos test drive exclusivos com diferentes máquinas, você encontra nas suas páginas artigos técnicos sobre regulagem, manutenções e fichas técnicas de lançamentos. Seja um assinante hoje mesmo. A edição impressa chega todo mês na sua casa. Mas você também pode ler no site as publicações dos últimos 15 anos. Revista Cultivar Máquinas. Informação que gera produtividade no campo. O Marcas e Máquinas Agro de hoje vai ficando por aqui. Para rever nossas reportagens é fácil. Basta acessar o canal do programa no YouTube. Você pode também seguir as nossas redes sociais e conferir mais conteúdos exclusivos. Até a próxima sexta-feira.